O Vila Shop que você já conhece ficou ainda melhor. Pois é, o seu almoço é aqui no Vila Shop, gente. Olha só, aberto todos os dias com uma grande variedade no self-service. Comida com aquele gostinho caseiro maravilhoso. Tem também saladas sempre fresquinhas. Opções que com certeza vão te surpreender. Venha conhecer também aí a nossa parte de grelhados que é sensacional. Gente, Dia dos Pais tá chegando. É, e pra você que quer dar aquele presentão pro seu papai, aquele presente especial, vem almoçar com ele aqui no Vila Shop. Você já pode agendar, inclusive, agora a sua reserva pelo telefone 3434-9249. 3434-9249. Lembrando que no almoço tem chopp a R$ 5,99 todos os dias. Olha só que bacana. Aqui o Vila Shop você já conhece. É um espaço super amplo, gostoso, para você fazer aquele happy hour com os amigos à vontade, para você trazer a família também. É muito bacana. Sempre, gente, televisões disponíveis para você assistir os jogos do Brasileirão, a sua luta preferida do UFC. Com certeza aqui é um lugar bacana para você curtir tudo isso. Tem o Clube do Whisky, venha conhecer o Clube do Whisky, que tá muito bacana também aqui no Vila Shop, gente. Olha só que também tem sempre promoções diversas. Toda quarta-feira tem Double Shop, o conhecido Double Shop do Vila, a partir das 18 horas, e drinks especiais. Tudo isso e muito mais você confere aqui no Vila Shop. O endereço e o telefone tá na tela, não perde tempo, com certeza que você vai ter momentos super agradáveis. Vem!